Revelação do tarô. O que a carta de tarô vai te revelar hoje? Mentalize o que você quer saber, traz a sua energia para cá e vamos ver. Opção 1 é o diamante vermelho, opção 2 é o diamante rosa. Para você que escolheu o diamante da cor vermelha, revelação do tarô para você. A revelação do tarô para você é essa. Preste bem atenção nesse exato momento. A carta é o oito de paus. O que que o oito de paus quer dizer pra gente? Você está apaixonada por alguém ou tem alguém apaixonado por você. E logo vocês vão estar juntos, tá? Essa pessoa está longe de você no momento, mas logo vocês vão estar juntos. Opção 2, o diamante rosa. Revelação do tarô. Cinco de copas. Cinco de copas fala que a sua revelação do tarô é a seguinte. Essa pessoa está arrependida por alguma coisa que possa ter feito a você. Gratidão!